Alço. Autocura Tântrica 2. Como relaxar o corpo, a palavra e a mente. Esta é uma forma condensada da Autocura Tântrica, que reúne diversas terapias de purificação do corpo, da palavra e da mente, assim como do meio ambiente e dos cinco elementos internos e externos, que formam o macrocosmo e o microcosmo. A terapia da respiração, da visualização, dos gestos, do som, da cor e dos símbolos. Ao expirar, coloca-se para fora todos os distúrbios e negatividades acumuladas. Ao inspirar, canaliza-se a energia pura de cura dos cinco elementos e dos cinco Dhyani Budas, os cinco curadores supremos. A respiração é acompanhada da realização de mudras, recitação de mantras e da concentração meditativa. Chamando o Guru. Pedido de permissão para praticar o exercício tântrico. Lojasambo Bhagyu Chashipa Tuche Tempe Trile Yanguda Pegye Drolo Zampe Zempa Chen Palden Lame Shavla Solvade. Pedindo as bênçãos de Guru Buda para a autocura profunda dos cinco chakras. Visualize o Guru à sua frente. Dos cinco chakras do Guru, emanam luzes das cinco cores que abençoam os seus chakras correspondentes. Faça o mudra e os mantras para obter as poderosas realizações da autocura Nalso. Om Guru Buddha Siddhi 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 Siddhi Om Guru Buddha Siddhi Om
das idi um, o agorobo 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 das idi um. Purificação dos cinco elementos nos cinco chakras. Purificação do elemento espaço no chakra da coroa. Purificação do elemento vento no chakra secreto. Purificação do elemento fogo no chakra do umbigo. Purificação do elemento terra no chakra do coração. Purificação do elemento água no chakra da garganta.
Estágio de geração. Faça o mudra do lótus em cada chakra. Visualize que os nós que bloqueiam o canal central se desfazem e são gerados os cinco lótus. No chakra secreto, surge o lótus verde, com 32 pétalas. No chakra do umbigo, surge o lótus amarelo, com 64 pétalas. No chakra do coração, surge o lótus azul, com 8 pétalas. No chakra da garganta, surge o lótus vermelho, com 16 pétalas. No chakra da coroa, surge o lótus branco, com 32 pétalas. A essência de puro cristal dos cinco chakras se transforma nas sílabas sementes dos cinco curadores supremos. Om Ha Aum Soha.
sílabas sementes dos cinco curadores supremos se transformam em seus símbolos. Dos símbolos surgem os cinco curadores supremos. Estágio de realização. Autocura efetiva. Recebe-se a iniciação do vaso
meditando sobre os cinco curadores supremos. Iniciação do sino do curador supremo Amoghasiddhi. Lama Dayu Doji Ken. No chakra secreto, o curador supremo Amoghasiddhi, de cor verde, faz o mudra do destemor e concede a iniciação do sino, emanando luz e néctar. Todas as negatividades do corpo, da palavra e da mente, sobretudo o medo, o ciúme e a inveja, deixam o corpo na forma de garudas verdes sujos, fumaça preta e sujeira. Ao inspirar, coleta-se a energia impura ao redor do chakra secreto e, expirando, coloca-se para fora. Surge uma nova sensação de puro êxtase e vacuidade que purifica o medo, o ciúme e a inveja, os agregados dos fatores composicionais e o reino dos semideuses, os asuras. A experiência de puro êxtase e vacuidade cura o chakra secreto e todos os distúrbios causados pelo desequilíbrio do humor-vento, como doenças dos rins, vesícula, dos órgãos sexuais, as dificuldades sexuais, problemas menstruais, a constipação, retenção de líquidos, dores no joelho, ciática e infecções em geral. O curador supremo Amoghasiddhi revitaliza o chakra secreto e o vento descendente. Concede o regozijo, a sabedoria que tudo realiza, a ação sagrada e o poder irado. Para obter as realizações de cura de Amoghasiddhi, é necessário comprometer-se a fazer oferendas externas, internas, secretas e de vacuidade, e manter com pureza os compromissos dos cinco curadores supremos. Iniciação da coroa do curador supremo Ratnasambhava. Lama Rinjun Doji Ken. No chakra do umbigo, o curador supremo Ratnasambhava, de cor amarela, faz o mudra da generosidade e concede a iniciação da coroa, emanando luz e néctar. Todas as negatividades do corpo, da palavra e da mente, sobretudo o orgulho e a avareza, deixam o corpo na forma de cavalos amarelos sujos, fumaça preta e sujeira. Ao inspirar, coleta-se a energia impura ao redor do chakra do umbigo e, expirando, coloca-se para fora. Surge uma nova sensação de puro êxtase e vacuidade que purifica o orgulho e a avareza, o agregado das sensações e o reino dos espíritos famintos, os pretas. A experiência de puro êxtase e vacuidade cura o chakra do umbigo e todos os distúrbios causados pelo desequilíbrio combinado dos humores fleuma e bile, como doenças no estômago, baço, pâncreas, rins, vesícula, das articulações, problemas de pele, de digestão, retenção de líquidos, oscilações da temperatura corporal e infecções em geral. O curador supremo Ratnasambhava revitaliza o chakra do umbigo e o vento tipo fogo. Estimula o fogo interno, o tumo,
e concede a humildade, a generosidade, a sabedoria da equanimidade, a qualidade sagrada e o poder do incremento. Para obter as realizações de cura de Ratnasambhava, é necessário comprometer-se a praticar a generosidade material, a generosidade de dar ajuda espiritual, a generosidade de dar proteção e a generosidade de dar amor. Iniciação da água do Curador Supremo Akshobhya. Lama Meju Doji Ken. No chakra do coração, o Curador Supremo Akshobhya de cor azul faz o mudra da estabilidade e concede a iniciação da água, emanando luz e néctar. Todas as negatividades do corpo, da palavra e da mente, sobretudo o ódio e a raiva, deixam o corpo na forma de serpentes azuis sujas, fumaça preta e sujeira. Ao inspirar, coleta-se a energia impura ao redor do chakra do coração e, expirando, coloca-se para fora. Surge uma nova sensação de puro êxtase e vacuidade que purifica o ódio e a raiva, o agregado da consciência e o reino dos seres dos infernos, os Naraka. A experiência de puro êxtase e vacuidade cura o chakra do coração e todos os distúrbios causados pelo desequilíbrio do humor bile, como as doenças do coração, do sangue, do intestino, do duodeno, do fígado, disfunções no sistema circulatório e nervoso, bloqueio nos canais sutis, hipertensão, angina, problemas de nervosismo, ansiedade, pânico, manias, raiva, stress, tensão e histeria, retenção de líquidos, artrite reumática e problemas no plasma sanguíneo, suor excessivo, febres e infecções em geral. O Curador Supremo Akshobhya revitaliza o chakra do coração e o vento que tudo permeia. Concede a compaixão, a natureza da mente fresca como a lua cheia, a sabedoria de Dharmadhatu, a mente de puro cristal e o poder da estabilidade. Para obter as realizações de cura de Akshobhya, é necessário comprometer-se a manter o Vajra para recordar o puro êxtase, manter o sino para recordar a vacuidade, manter o mudra para recordar a união com a consorte de sabedoria e manter puro o vínculo com o guru. Iniciação do Vajra, do Curador Supremo, Amitabha. Lama Che Doji Ken. No chakra da garganta, o Curador Supremo Amitabha, de cor vermelha, faz o mudra da concentração meditativa e concede a iniciação do Vajra, emanando luz e néctar. Todas as negatividades do corpo, da palavra e da mente, sobretudo o apego e o desejo, deixam o corpo na forma de galinhas vermelhas sujas, fumaça preta e sujeira.
Ao inspirar, coleta-se a energia impura ao redor do chakra da garganta. E expirando, coloca-se para fora. Surge uma nova sensação de puro êxtase e vacuidade que purifica o apego e o desejo, o agregado da discriminação e o reino humano. A experiência de puro êxtase e vacuidade cura o chakra da garganta e todos os distúrbios causados pelo desequilíbrio do humor bile, doenças no fígado, sangue, do intestino, do duodeno, dos pulmões, do cólon e problemas de circulação, distúrbios na tireoide, garganta, língua, boca e nariz, dificuldades da fala, nervosismo, a impaciência, intolerância, dificuldades de memória, febres, inflamações e infecções em geral. O curador supremo Amitabha revitaliza o chakra da garganta e o vento ascendente. Concede a satisfação, a sabedoria discriminativa, a fala sagrada e o poder de controlar a mente. Para obter as realizações de cura de Amitabha, é necessário comprometer-se a estudar e praticar a essência dos ensinamentos dos sutras e das quatro classes do Tantra. Iniciação do nome do Curador Supremo Vairochana. Lama Nanze Doji Ken. No chakra da coroa, o Curador Supremo Vairochana faz o mudra de ensinar o Dharma e concede a iniciação do nome, emanando luz e néctar. Todas as negatividades do corpo, da palavra e da mente, sobretudo a ignorância e os bloqueios mentais, deixam o corpo na forma de porcos sujos, fumaça preta e sujeira. Ao inspirar, coleta-se energia impura ao redor do chakra da coroa e, expirando, coloca-se para fora. Surge uma nova sensação de puro êxtase e vacuidade que purifica a ignorância e o torpor mental, o agregado da forma e o reino animal. A experiência de puro êxtase e vacuidade cura o chakra da coroa e todos os distúrbios causados pelo desequilíbrio do humor fleuma, como doenças no cérebro, rins, canal seminal, pele, sangue, músculos e medula óssea. Cura também o sistema digestivo, a infertilidade, a confusão mental, o torpor mental, as doenças de natureza fria e as infecções em geral. O Curador Supremo Vairochana revitaliza o chakra da coroa e o vento de sustentação vital. Concede a inteligência, a sabedoria tal qual o espelho, corpo de cristal puro e o poder pacificador. Para obter as realizações de cura de Vairochana, é necessário comprometer-se a tomar refúgio em Buda, nos seus ensinamentos e na comunidade espiritual, evitar as ações negativas, realizar ações positivas e beneficiar os outros. Oh, my Vairochana.
Iniciação do Mestre Vajra pelo poder da concentração meditativa. Esta iniciação purifica todos os defeitos mentais e simultaneamente transforma os cinco agregados. Visualize a si mesmo como um mestre de autocura nalso em potencial, sentado no trono, segurando um vajra e um sino, rodeado por dakas e dakinis, seres puros que celebram e se regozijam com a união mahamudra de puro êxtase e vacuidade. Iniciação secreta. Meditação de autocura nalso para desenvolver o puro êxtase e a energia masculina. Meditação de autocura nalso sobre o espaço absoluto e a energia feminina. Oh, my.
iniciação da consorte de sabedoria, união de puro êxtase e vacuidade, o caminho veloz para a iluminação. Realize o mudra do abraço, que traz todos para perto de nossos corações. Não existem mais inimigos. Iniciação da Palavra, no Mandala da Bodhicitta Absoluta, dedicação para a paz mundial. Esta iniciação purifica simultaneamente as ações não virtuosas de corpo, palavra e mente, colocando a semente para realizar o corpo da verdade da natureza pura de Vajradhara, a poderosa sensação de puro êxtase e vacuidade que vai além das palavras é a verdadeira iniciação da palavra. Shanti Om, Om Vishwa Shanti Om, Om Vishwa Shanti Om, Om Vishwa Shanti Om, Om Vishwa Shanti Om. By the power of the truth, peace and bliss forever. By the power of the truth, peace and bliss forever. By the power of the truth, peace and bliss forever. Per il potere della verità, pace, gioia ora e sempre. Per il potere della verità, pace, gioia ora e sempre. Per il potere della verità, pace, gioia ora e sempre. Padre Pua della verità, Guru Yoga breve em 6 sessões. Criando a conexão com Shambhala. Dedicação. Lama concho sun la kyasu. Yes,
Método para purificar as interferências internas e criar equilíbrio. Respiração do vaso para a longa vida. Oh. Se começam a aparecer os sinais de uma morte prematura, possa eu, com a clara visão de Mikyo Dorje, o Vajra inabalável, derrotar o Senhor da Morte e rapidamente obter o Siddhi da imortalidade. De uma fonte pura no Himalaia, jorra este néctar de relaxamento, cintilando com as claras formas das joias cristalinas das águas. Esta ambrosia contém a energia pura dos grandes cinco elementos para curar o corpo e a essência vital do Nirvana, a profunda paz interna e externa, para curar a mente. Os ensinamentos secretos de purificação dos chakras foram passados através de uma linhagem direta, de Buda Vajradhara até o Guru Raiz de Lama Ganchen Rinpoche, Sua Santidade Khyabchi Trichen Dorje Chan. Esta linhagem sussurrada do Mahamudra de Ganden, Ganden Kagyu Chagya Chembo, é a essência do oceano de todos os ensinamentos tântricos de Buda, que pode curar e aliviar todos os seres dos sofrimentos do corpo e da mente,
nos níveis grosseiro, sutil e muito sutil. Lama Ganchen Rinpoche compôs esse texto com a permissão de seus gurus, idams e protetores. Esta prática secreta de relaxamento, fonte de todo benefício e felicidade, chama-se a forma cristalina pura. E foi composta para o benefício deste mundo e de seus seres, na esperança que possibilite muitas pessoas a se conectarem com a paz interna através de uma energia de não violência. Que os méritos gerados com a prática da autocura tântrica Nalso sejam dedicados à paz interna e à paz mundial agora e sempre. Paz interior, paz no mundo, agora e sempre. Pela atenção de todos os seres humanos, com as bênçãos de todos os seres sagrados, com as bênçãos de Guru Buda Shakyamuni. De sol a sol, à noite ou ao meio-dia, possam as três joias conceder-nos suas bênçãos. Possam as três joias ajudar-nos a alcançar todas as realizações. Possam as três joias espalhar muitos sinais auspiciosos no caminho de nossas vidas.